seguinte, família, vamos colocar aqui os pontos em cima dos is. Vocês sabem que recentemente eu fiz aqui o meu Cosmic, né? O último Cosmic que tem, o mais forte de todos, e coloquei ele Ascension 2, ou seja, coloquei ele no maior poder de todos. Só que eu, sem querer, estava com o meu autoclique ligado e acabei colocando tudo dele no pior possível, né? Só o damage ali que tá um pouquinho alto. E por isso eu estou há 2 horas aqui farmando e juntei 1.206 tokens de talento, né? Pra gente poder roletar. E se hoje, meus amigos, eu não colocar ele em SS... Mano, eu quero ele 3S, tá ligado? SSS. Eu não vou sossegar. Então, eu já vou fazer o seguinte. Eu não sei se isso tem alguma coisa, né? Mas eu vou aumentar a minha sorte aqui, né? Colocar um time de sorte. E vamos lá. A matemática aqui é simples, tá? Eu primeiro vou roletar até vir 3S, né? Eu não vou, tipo, ficar segurando até vir, tipo, ai, veio um S. Não, eu quero 3S. Então, acabou. Se vir um S, pra mim não vale nada. Se vir SS, também não vale nada. A gente está em busca do 3S. Daí depois a gente vai locando, ó. Já veio o primeiro speed aqui, legal pra caramba. Então agora a gente já começa... Nossa, mano, 99 é doído. Mas a gente não quer! A gente não quer! A gente quer os 3S, beleza? E... ai, é uma coisa que eu queria ter visto, eu esqueci. Deixa eu ver aqui exatamente como que ele tá. Que é o seguinte, agora ele tá com o speed em 100, né? Mas eu acho que não vai mudar muita coisa. O que que eu quero fazer? Deixa eu ir lá pro último mundo. Por quê? Porque eu quero mostrar pra vocês como é o Takeshão da massa, né? Como o nosso queridão aí... Nossa, olha, 8.7 milhões de dano, meu Deus do céu. Como ele se comporta sozinho derrotando um boss. Tipo, deixa eu ver, esses daqui, eles são muito... Como eu posso explicar? Eu vou fazer o seguinte, eu vou fazer diferente. Eu não vou no último de... Dali, porque, tipo, ele tem muita vida, tá ligado? Eu vou vir aqui no último de Jujutsu. Cara, ninguém vem mais aqui. Isso que é engraçado, né? Tipo, por exemplo, o pessoal que joga no meu servidor são alguns amigos meus, alguns conhecidos, alguns inscritos, enfim. E, basicamente, inclusive, se vocês... Vamos fazer o seguinte, se bater 1.000 likes, será que a gente bate? Eu solto o servidor aqui pra vocês jogarem comigo também, tá? Então tem que bater 1.000 likes aí, tá ligado? Nossa, mas pior que 800 milhões é muito pouco, né, mano? Tipo, 800 milhões dá nem pro cheiro. Tipo, 800 milhões dá nem pro Brego Knight. Ó, vai usar uma ultimate e vai acabar. Se bem que não foi tão assim, acho que dá pra gente... levar ele em consideração. Deixa eu usar o ultimate aqui. Pronto, beleza. Agora, não, para de atacar. Para de atacar. Ô, mas tu é teimoso, hein? Tá, vamos lá. Que eu quero ver quanto tempo, tipo, obviamente que isso daqui, mano, é só... O pior é que não vai ter como... Mano, não vai ter como fazer ali, tá? Não vai ter como. Deixa eu ver se tem alguém aqui. Na verdade, acabei de arrumar um teste perfeito. Basicamente, a gente tem o Tower aqui. Eu tô preso no andar 130. Até porque eu não tentei passar mais, né? Tipo, não fiz mais nada, ó. Quando o boss aparecer, eu vou clicar nele e vou deixar. E tipo assim, eu não vou ativar autoclique, não vou ativar nada. Eu vou deixar simplesmente ele bater. Ver ali, tipo, acho que 1 minuto, tipo, o começo ali, ó, até dá 2 minutos a gente já consegue ver. Ó, o DPS dele máximo, ele chega a 23.5, foi o que ele chegou, 23.5. E o dano que ele lança, tipo, ó, 6.52. Eu acho que, tipo, esse dano que ele bate é o dano que aparenta aqui, tá vendo? Tipo, ali aparenta 8.7. Tipo, tá dando menos porque o Shinuya, que é o boss que eu tô enfrentando, ele tá defendendo, né? Então, tipo assim, o dano é reduzido. Mas, ó, só pra gente ter uma base, acho que nesses 40 segundos aí vai ter tirado quase 1 bilhão de vida, ó. De 59.7... 59.7 para 59, ele tirou 0.9. Então eu quero guardar muito bem isso daí, que é só pra gente ter uma comparação depois, pra vocês terem uma noção de como os talentos, eles realmente fazem a diferença. Então, ó, já deixa eu selecionar ele aqui e já travar o speed, ó, tá travado.
e vamos começar a roletar. Como eu disse pra vocês, a gente tá em busca dos 3 S's. Ah, deixa eu equipar meu time de sorte, porque aparentemente deu um pouquinho de sorte ali, hein, mano. E vamos lá, deixa eu selecionar ele aqui de novo. Select, tá no speed cravado. E yeah, é, só foi eu falar. Ah, não, tipo, aparentemente tá vindo uns negocinho melhor, né? É, eu não sei se, tipo, a sorte entra nesse quesito. Entra... Opa! Mais um in damage, moleque! Nossa, só falta mais 2. Só falta mais 2. Meu Deus do céu. Tá, eu tenho muito talent token ainda, né? Tipo, ó, eu tenho 1.165. Mano, eu basicamente ainda não gastei nada. Confirmar que esses dois estão ali fixo, né? Não posso... Tipo, eu não quero mais ficar saindo, porque, tipo, às vezes eu cometo um erro de... Pensou roletar sem querer um... Mais um. Meu Deus do céu. Vai rolar, família. Vai rolar, mano. Vamos lá. Nossa! Quase, quase. 98. Tá, vamos lá. A gente quer o 3S. 3S! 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 É, minha torcida não tá funcionando. Cara, o Critic Damage provavelmente... Nossa, 99, mano, que tortura! Cara, vai pra 3.x ali. Ah, mano, isso aqui vocês podem achar que não faz diferença, mas faz sim. Eu quero personagem, eu quero mostrando 3S ali. Eu que não quero nem saber. Mano, 99, tipo, depois disso é só os 3S, tá ligado? E, pô, mano, o problema é que, mano, isso aqui evapora os nossos tokens, tá? Evapora, manda pras cucuia, tá ligado? Tipo, daqui a pouco eu não vou ter mais nada de token. E quando você foi ver, mano, o token já acabou, mas é, a ideia é essa. Eu não quero, tipo, 90... Ó, mano, 99 de novo. Pô, mano, que sacanagem. Isso daí tá sendo só pra gastar meus tokens, certeza. Ó, mais outro S... Não, eu quero os 3S. Eu quero SSS. 3S. 3. Mano, de novo. 3 vezes veio 99. 3 vezes. Mano, isso aí é... É brincadeira comigo, mano. É pra testar a minha fé. Não é possível. Tá, eu não vou ficar, tipo, olhando pra ver se tá faltando token, se não vai faltar token. Eu vou até não dar mais pra roletar aqui, mano. E se não der, eu vou atrás de farmar mais. Tipo, eu acredito muito que vai dar na quantidade de tokens que eu peguei. Porque, pô, mano, eu farmei muito token, foi muito tempo. E eu espero, tipo, mano, agora pior que tá dando um friozinho aqui na minha barriga. Porque eu tô com medo de não dar, mas, pô, mano. É, olha, eu tenho que, tipo, pra pelo menos gastar 800 tokens, eu tenho que clicar aqui 100 vezes. Pô, em 100 vezes não vim um 3S, tipo, os outros vieram bem mais fáceis. E eu tô, ó, fixo ali, ó, fixo, olhando aqui, ó. Tô fixamente olhando ali, como se aquilo ali... Mano, ai, SS de novo, D, veio um C, 40, 57, vamos. Tá, vamos cara, eu nem sei mais pra onde eu olho, só quero SS, S. Vamos lá. Nossa, agora só veio, só tá vindo os memes, mano. Vamos! Por favor, cara. Me ajuda aí. Nossa. Nossa, veio, tipo, 2S e depois veio S de novo. Mas os 3S não vieram. Ah, não. Tá de sacanagem comigo. Ô, meu CNPJ, por favor, me ajuda aí. Não é possível, não é possível. Cara, deixa eu ver quantos tokens aqui eu tenho. Nossa. Nossa, eu tenho mais 10 espinhas assim, estourando, mano. Tá tudo travado ali. Nossa. Eu tô sem palavras, mano. Tipo, eu sei que vai ter gente que vai falar, ah, eu sairia com 99, mas, mano, é tipo questão... Não, não diria questão de... Ah, acabou. Eu não diria que, tipo, é questão de honra. Mas é questão de, por exemplo, mano, você querer deixar o status ali. E se a gente falou que a gente vai fazer perfeito, a gente vai. Eu nunca imaginaria que eu iria conseguir fazer isso em minha vida. Mas sim, senhoras e senhores.
Eu consegui colocar um personagem com 3S. Então ele tá com 100 damage, 100 speed, 100 crit damage e 100 ability damage. Cara, aconteceu algo curioso que vocês podem ver que o ability damage tá selecionado. Porque eu basicamente acabei roletando sem estar com o negócio travado. E eu achei que eu tinha clicado, só que, ó, tipo, quando eu clico aqui, ó, no nome, não trava. Eu tenho que clicar em cima do cadeado, tá vendo? Tipo, onde muda a mamãozinha pra setinha. E eu não tinha feito isso. Eu acabei sem querer roletando ability damage. Aí depois eu consegui em crítico. E daí, enfim, eu tava farmando. Inclusive, eu tô até com 463. Se vocês quiserem, depois que eu faço um vídeo mostrando, explicando como eu farmo os talent token, né? Mais ou menos eu gastei pra deixar esse personagem do jeito que tá, uns 2.500, quase 3.000 aí. Mas, cara, foi o dia inteiro basicamente fazendo isso, mano. Mas, assim, eu acho que valeu a pena. Meu primeiro personagem, mano, é um Cosmic, o mais poderoso. Mano, é tipo, é o personagem mais forte que poderia ter. Só faltam duas coisas pra gente poder deixar ele mais forte ainda, né? Mas, assim, com o tempo as coisas vão acontecendo. O trademark will shut down server in public server to the last. Ah, tá. Isso daqui é pra deixar na última versão. Mas, enfim. O que que acontece? Vamos lá no The Tower ver como que é a diferença, né? Até porque a gente lembra que quando a gente tava no Tower ali, quando a gente foi da primeira vez. Deixa eu só colocar aqui o sonzinho, né? Vamos lá, ativar aqui. Vamos lá, quando aparecer eu já vou clicar. Não, pera, deixa eu tirar aqui. Cara, tava com autoclique, né? Com autoclique tava. Vamos ver aqui até onde que o nosso amigão vai. E vamos lá, mano. É outro jogo quando você ativa os gráficos. E nossa. Tá, ele vai usar a primeira habilidade dele. E vamos ver, aos 2 minutos ele tinha chegado 59 pontos... Ele tinha conseguido tirar 0.9 bilhões de dano, tá? Do que tá aqui. E olha, pelo que eu tô vendo, vai passar, hein, mano? Pelo que eu tô vendo, vai passar, hein? Nossa senhora, cara, nem acredito, mano, que a gente fez um Cosmic Ascension 2 com SSS. Meus amigos... Tipo, isso que eu só mudei, tipo, o talento dele, tá ligado? Olha o dano que ele já tá lançando, mano. Tipo, olha isso. Quando chegar aqui, eu vou parar... Quando chegar nos 2 minutos, eu vou mandar parar de atacar. Aí, pronto. Ele deu basicamente, tá? Ele deu 0.4 a mais. Então, tipo assim... Mano, é muita coisa mesmo. Tipo, pô, isso aqui é questão de, tipo... 50 segundos ali e é só um personagem. Isso que tem como a gente melhorar ainda mais ele, que tem duas coisas que nem eu falei que dá pra poder fazer. As duas coisas são, ele não tá, né, com passivas boas, inclusive ele tá com fast, que tipo... E ele também não tá com a skin dele, né, porque tipo, a gente sabe que, por exemplo, o Tomioka, ele tá com a skin dele e esse Tomioka aqui, calma aí, deixa eu mostrar pra vocês o mais brabo. Ele tá com Demonic. Demonic, se eu não me engano, é a skin mais forte dele que tem, né? Inclusive, esqueci o nome. O Ichigo aqui, ó. Você pode ver, ó. Esse daqui também tá Demonic. Então, ele dá 40% de dano e 12% de crit damage. Eu acho que, tipo, não é igual o do... O do Tomioka, porque o do Tomioka, ele é secreto. Então, enfim, rapaziada... Conseguimos aí, mano, consegui colocar um personagem com 3S. Obviamente ainda tem como, tipo, ainda tem chão pra eu mexer nos meus outros personagens aqui, tipo, o Ichigo. Cara, esse Ichigo aqui tá maluco, cara. Esse aqui também tá bom, dá pra eu mexer em algumas coisas. Esse daqui eu não vou, tipo, ficar roletando pra deixar tudo perfeito, mas dá pra gente pelo menos dar uma boa melhorada nesses meus personagens aqui. E é isso, rapaziada. Não sei se alguém já fez, mas eu fiz o Takeshão 3. It's real.